Motopeças mais barato. Temos a peça de alta qualidade e maior durabilidade. Então precisou de peças das melhores marcas e serviços de qualidade? Não perca mais tempo. Venha para Motopeças mais barato. Só aqui temos a melhor qualidade pelo menor preço da cidade. É isso mesmo. Toda a linha de peças, pneus, lubrificantes e capacetes com preço que você nunca viu. Na Motopeças mais barato. Temos oficina especializada com profissionais treinados e qualificados em todos os serviços para sua moto. Aceitamos todos os cartões de crédito e débito. Estamos na Rua Milton Paiva, número 20B, próxima padaria de Dona Lídia. Telefone 819-9870-0745. Motopeças mais barato. Mais barato. Frigorífico Ipojuca, o frigorífico das grandes promoções e dos melhores preços sempre, onde você encontra produtos de primeira qualidade e a maior variedade da cidade em carnes e laticínios, frango, coxa, sobrecoxa, coxa com sobrecoxa, asinha, coxinha, peito, filé de peito, moela, fígado, coração, codorna, ovos de codorna, ovos de galinha, galinha matriz, galinha pepino e uma diversidade de cervejas, refrigerantes, iogurtes, danones, coalhadas, queijo de coalho e queijo de manteiga. Façam uma visita e comprovem o que estamos divulgando. Qualidade de primeira, ótimo atendimento e, é claro, os melhores preços da cidade. Você já sabe, você encontra no Frigorífico Ipojuca, bem pertinho de você, no centro da cidade, na Rua Milton Paiva, por trás do Banco do Brasil. Sou eu que vou seguir você do primeiro rabisco até o beabá. Em todos os desenhos coloridos vou estar. Colégio Cristo Rei está com matrículas abertas. Educação é coisa séria. E no Colégio Cristo Rei você vai oferecer aos seus filhos uma educação que vai fazer toda a diferença na vida dele. Pois no Colégio Cristo Rei a educação é para a vida toda. Faça uma visita e conheça melhor a proposta de ensino, estrutura do prédio, quadro de profissionais e o material didático. Endereço: Rua Bom Jesus, número 155, loteamento Santa Cruz. Contato 81 999 78 2936. Facebook Cristo Rei. Período de matrículas: horário das 8 às 12 horas. Vencer Colégio Cristo Rei. Você confecções. Confecções em geral: calçados, chuteiras, material esportivo, bonés, perfumaria e acessórios para você que tem bom gosto. Com melhor preço à vista ou a prazo, é só na lojinha do Darinta Confecções. Em Darinta Confecções, você vai economizar sem abrir mão da qualidade. Sim, porque Darinta está sempre com seu estoque atualizado, oferecendo aos seus clientes produtos de qualidade pelo menor preço da cidade. Organização Darinta e Lucineide. Estúdio Silvio César Locutor. Gravações de vinhetas e chamadas para o comércio, vendas de produtos, divulgações de eventos, notas de utilidade pública, mensagens para aniversários e qualquer ocasião. Tudo feito com qualidade e experiência comprovada desde 1988. Preços populares e um ótimo atendimento todos os dias. Na Travessa João Valença, número 80. Loteamento Gildo Valença, após a Academia de Mimi e Pajeú do Cloro. Estúdio Silvio César Locutor. Precisou? É só nos procurar.
Farmácia Droga Vida, preços imperdíveis. O lugar certo para você encontrar medicamentos de confiança pelos melhores preços da cidade. É na Farmácia Droga Vida. Afinal de contas, quando a saúde está em jogo, é importante comprar com confiança. A Droga Vida fica localizada em dois endereços para melhor lhe atender. Na Praça Historiador Adalberto Paiva, vizinho à Lotérica. E na Avenida Manuel Cândido, vizinho à Rodoviária, no centro de São Bento do Una. A Droga Vida faz entrega em domicílio. Ligue 81 997 56 0012. Faça seu pedido e receba a medicação no conforto da sua casa. Organização Marcelo Macedo e família. Chegou a hora de você renovar os móveis do seu quarto na GS Móveis. A GS Móveis tem super novidades em roupeiros, camas, cômodas e tudo com aquele precinho que você já conhece. Não dá pra perder. Ninguém sai sem comprar na GS Móveis. Corra e aproveite você também. A GS Móveis oferece entrega e montagem grátis em Belo Jardim, São Bento do Una e Capoeiras. GS Móveis, levando conforto para o seu lar.